vocês. Hoje... Gente, que susto. Sério. Eu tomei um susto. Porque tá de noite. Entendeu? Eu tô com a roupa porque a gente vai sair. Laura. Tá de noite. Essa luz aqui é dessa luz aqui, entendeu? Mas tu ouviu esse barulho? Eu vi. Filha. Meu Deus. Tá de noite, filha. A gente agora fica hipnotizada. Então foi esse vídeo. Muito obrigada por vocês. Muito. Um beijão, deixa o like, comenta aqui que a gente vai ver o que tem lá. Beijão, tchau.